Olá, eu sou o Adi, o meta humano do Ademilson, CEO da empresa Cleveris. E eu sou o Ashi, o meta humano do Washington, CTO da empresa Metabots. Isso mesmo, estamos aqui para falar com vocês sobre tecnologia e segurança da informação. Podem entrar, Washington e Ademilson. Boa tarde a todos, é com muito prazer que nós recebemos todos vocês aqui no Innovation Experience, nesse segundo dia, nessa tarde, para falar sobre metaverso. Esse metaverso ele tem insistentemente transformado de forma profunda a forma como nós nos relacionamos nos nossos ambientes sociais e até mesmo no na nossa forma de fazer comércio. Nós estamos aqui, do ponto de vista da cidade de saúde, nos perguntando como que essa metodologia interfere naquilo que nós estamos fazendo. E para isso nós temos aqui no palco hoje dois convidados que foram apresentados pelos meus parceiros aqui de mediação de maneira sublime para mim. Já começamos muito bem, me questionando onde que isso aqui vai chegar. É o Ed e o Washington. Eles vão falar um pouco para a gente sobre esse metaverso na questão da saúde e do saber. Tudo a ver com a nossa cidade, com o projeto que nós estamos construindo aqui. Tenho certeza que nós vamos ter aqui um momento de surpresa, onde nós vamos conseguir enxergar com mais clareza aquilo que nós podemos fazer nesse ambiente de ensino e nesse ambiente de saúde. Sejam muito bem-vindos, espero que vocês tenham aí sucesso na apresentação e nos surpreendam mais ainda do que nós já estamos surpreendidos. Marcelo, muito obrigado. Pessoal, boa tarde. Eu sou o Ed, meu avatar é o Ed, eu sou o Ademilson, está aqui comigo o Washington, né, que no mundo virtual é o Wash. Tá? A gente preparou uma apresentação para vocês para dar uma conceituada deste mundo metaverso. Claro que para a gente poder permitir que vocês façam uma imersão, né, e conheçam o mundo metaverso, a gente precisaria aqui estar com um óculos virtual, né, para que vocês realmente tivessem essa experiência. Tá? De qualquer forma, no nosso stand aqui na feira, o stand da Cleveris, nós temos alguns aplicativos, tanto na área de medicina, na área de saúde, e também outras experiências, que se vocês quiserem, vocês podem ir até o stand. Nós temos o óculos virtual, vocês vão poder colocar o óculos e sentir aquilo que nós estamos falando aqui hoje para vocês. Tá? Então, a ideia dessa apresentação é mostrar o que é esse mundo metaverso, né? O que é o mundo da realidade virtual, realidade aumentada. E nós focamos em dois temas. A área da saúde, né? Então, como é que eu uso essa tecnologia na área da saúde? Onde que ela pode agregar na Santa Casa, por exemplo? Né? E também na área da educação. Tá? Então, só para dar uma ideia, né? Imagina que vocês pudessem ter o filho de vocês estudando, por exemplo, a história da Grécia, né? E ele pudesse não estar lendo um livro de história, mas sim estar na Grécia, participar daquele momento do passado, né? Então, com certeza, essa pessoa iria assimilar isso de uma forma muito mais efetiva do que ele simplesmente ler um livro de história ou ouvir um professor falando sobre aquele tema. Tá bom? Então a ideia hoje é fazer essa apresentação para vocês. No final, quem vai fazer essa apresentação vai ser o Washington. No final eu vou falar um pouquinho da questão da segurança da informação e da Lei Geral de Proteção de Dados. Tá? Porque tudo isso que nós estamos falando aqui hoje, né, de metaverso, novas tecnologias, ela envolve dados de pessoas. E que hoje, pela Lei de Proteção de Dados, né, nós temos uma série de obrigações a cumprir. Então, eu vou falar um pouquinho de como é que é isso no mundo metaverso. Né? Para que a gente saiba que implementar uma solução de metaverso não envolve simplesmente criar um aplicativo. A gente tem que se preocupar também com a LGPD e tem que se preocupar com a segurança das informações. Tudo bem? Vou passar aqui, então, para o Washington e ele vai começar a apresentação. Ok. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Bom, como o Ed falou, eu sou o Washington Viana, da CTO da Metabots. Vou falar aqui um pouquinho, começar nossa jornada aqui com um avatar convidado, o João, né? Vai começar aqui com a gente. E eu vou falar um pouquinho sobre o metaverso, né? E de uma forma bem prática aqui para que todos entendam. Nessa transformação, né, que o metaverso vem trazendo, né, junto com ela,
informações, interatividade, aprendizagem, várias outras questões dentro desse conceito, né, de tecnologia. E a gente vai começar aqui mostrando alguns exemplos, né, de metaverso. Aqui, no caso, a gente tem um material escolar, né, de aprendizagem, por exemplo, onde o pessoal conectado dentro, os alunos conectados dentro do metaverso, dentro desse ambiente gamificado, né? Lembrando que o conceito é um conceito de jogos, de game, né? Ele não foge disso. A diferença do metaverso aqui nessa questão de aprendizagem, por exemplo, é que necessariamente aqui não precisa de óculos, tá? A questão do metaverso você pode acessar do celular, do desktop, do notebook e, claro, através do óculos de realidade virtual, né? Aqui a gente tem um exemplo de uma universidade, né, onde o pessoal se encontra dentro desse mundo, né, expansivo, porque ele não tem limite, né, ele pode evoluir bastante. Existe uma área de controle de conteúdo, de controle de alunos, de matérias e, né, e outras atividades dentro do metaverso. Né, então, nessa parte de educação, principalmente, existe um back-end, a gente chama que é uma parte administrativa, onde você pode controlar todo o conteúdo, né, toda a matéria, né, toda a interatividade dentro do metaverso, né, aplicado. Na parte, né, de medicina, de saúde, né, é a mesma coisa. Né, dentro do metaverso você pode reunir, né, os usuários, né, as pessoas, os alunos ou profissionais, né, para poder também participar dentro do metaverso. A diferença é que aqui se você tem usuários que não têm óculos, ele pode fazer essa interatividade usando um computador ou até mesmo um celular. Né? A gente vai chegar falar um pouquinho mais para frente, mas o próprio metaverso, se você estiver acessando de um celular, você pode ainda utilizar a realidade aumentada, sair do metaverso de forma imersiva e usar o celular, através da câmera do celular, fazer a projeção daquela imagem, daqueles gráficos, daquelas informações virtuais em cima de um corpo humano, né, de uma pessoa de verdade, tá, para poder fazer as simulações. O que, em resumo, o metaverso, tá, ele é nada mais é do que uma extensão das nossas vidas, assim, o modo virtual, tá? Aquilo que a gente não consegue muitas vezes simular de forma prática na vida real, no metaverso a gente consegue fazer isso, pode expandir, né, esse treinamento, essa cultura, essa visualização, né, de algo que você precisaria fazer na vida virtual, na vida real, você pode treinar dentro do metaverso. Tá? Continuando a jornada aqui, a gente vai falar um pouco agora sobre realidade virtual e realidade aumentada, tá? Que praticamente o metaverso abrange essas outras duas tecnologias, tá? Elas não é algo muito novo, mas a diferença que agora é que a realidade virtual ela é 100% imersiva. Então, ou seja, você precisa ter um óculos para ver, por exemplo, aquele conteúdo que a gente viu, que a gente visualizou ali antes, né? Só que de forma imersiva. Então, você sai totalmente do seu ambiente e passa a interagir totalmente de forma digital. Né? Aqui também a gente tem alguns exemplos, né, desse contexto. Então, por exemplo, aqui numa escola na Inglaterra, tá? Em Londres. Então, os alunos utilizam óculos para fazer tours virtuais, né? Conhecer algum lugar ou alguma parte geográfica, né? Que é onde eles não têm acesso, ou explorar, né, alguma coisa na parte de ciências, né? Então, ele pode visitar temas virtuais, onde fisicamente seria praticamente não impossível, mas muito mais difícil. Então, aqui, dentro desse conceito de realidade virtual, né, que poderia também ser tá sendo utilizado dentro do metaverso. A única diferença aqui é que realmente você fica 100% imersivo. Então, a sua concentração ela fica muito melhor aqui. Tá? Na parte de medicina, né, a mesma coisa, simulações cirúrgicas, né, dentre outras, né, questões, por exemplo, a parte de tratamento de fobias ou outro tipo de instrução. Né, eu mesmo... Já comentei aqui com o Ed, eu mesmo tenho um problema sério com a parte hospitalar, eu tenho, né, um sério problema com seringas, então eu mesmo passei por dois procedimentos, por exemplo, de tratamento, né, odontológico,
E nessas duas vezes eu levei o óculos para poder fazer o tratamento, porque eu não conseguia visualizar, né? Então, quando eu coloquei o óculos, acabou para mim. Aí eu consegui fazer tudo o que eu tinha que fazer. Um outro exemplo próprio é a vacinação para a Covid. Eu não conseguia tomar a vacina e levei o óculos até o local. Claro que eu fui de carona e antes de entrar para tomar a vacina, eu coloquei o óculos e aí eu consegui tomar a vacina. Então, assim, realmente funciona, pelo menos comigo funciona muito bem. Outros estudos, outros casos que a gente participou, realmente dá um resultado muito bom. Tá? E falando agora da parte de realidade aumentada, que ela não é imersiva, mas ela é uma sobreposição, né, de informações gráficas, visuais, 3D ou qualquer outro tipo de informação, através da lente do celular, né? Então, aqui nesse caso, você não precisa do óculos, mas sim o celular. Isso aqui já é uma coisa, assim, já é uma situação mais simples, né? Porque todo mundo hoje tem um dispositivo móvel, né? Hoje, dificilmente alguém não tem. Até costumo dizer que o celular já faz parte, já é um membro do corpo, né? Dificilmente você fica sem ele. Então, aqui é um caso, um exemplo, por exemplo, numa escola também, é onde você tem um material didático ali, e aí você, simplesmente com o celular, com a aplicação da escola, um aplicativo da escola que esteja nas lojas, ou até hoje também não precisa necessariamente ter um aplicativo, você pode ter acesso através do navegador, né, de internet, da própria escola, e aí, simplesmente com a câmera aberta, você foca naquele conteúdo e ele vai trazer, vai sobrepor, né, imagens digitais, virtuais, em cima daquele contexto. Então, a informação que está sendo passada ali, ela pode ser melhor explicada, né, com esses elementos gráficos, com essas animações e assim por diante. Tá? Então, a parte de realidade aumentada, ela é realmente muito mais, assim, mais fácil, né, de ser acessível, justamente por essa questão de todos ter um dispositivo móvel para poder fazer esse experimento. Tá? Falando aqui um pouquinho agora vou falar um pouquinho de inteligência artificial, tá? Porque a inteligência artificial não tem como ficar de fora de toda essa parte de tecnologia, né? Do metaverso, a parte de realidade virtual e aumentada aqui. Inclusive, hoje a gente está desenvolvendo mundos dentro do metaverso, utilizando bastante inteligência artificial, deixando esses mundos virtuais, né? Ou simulados, utilizar bastante a inteligência artificial e eles mesmos, esse próprio mundo, ele acaba evoluindo, ele acaba tomando algumas decisões ali, junto com o usuário, no qual, por exemplo, eu não preciso ter um suporte o tempo todo, por exemplo, acessando o metaverso, acompanhando, né, o usuário que está fazendo a navegação lá dentro, para poder interagir com esses usuários, né, com essas pessoas. Então, a gente está usando bastante inteligência artificial lá dentro, né, e a inteligência artificial, né, por si só, a gente já falando aqui, ela tem a capacidade, são sistemas e máquinas, né, que aprende com a gente e ela evolui, ajuda a detectar alguns problemas, algumas situações no dia a dia, tanto na área de saúde, na área de medicina, por exemplo, que, vamos dizer assim, nós seres humanos não conseguimos identificar de maneira rápida, né? Demoraria talvez um pouco mais, mas a inteligência artificial ela está aí para ajudar muito com relação a isso, né? Muitas pessoas têm uma certa preocupação, mas a inteligência artificial ela só consegue andar ou evoluir ou aprender se a gente der o comando, né? Dentro da inteligência artificial, a gente fala muito de solicitar, pedir alguma coisa para a inteligência artificial resolver, mas você tem que saber lidar com ela também, saber como perguntar, saber como enviar o comando, né, para que ela te retorne uma resposta assertiva, né, que você entenda também. Tá? Tem a questão da humanidade digital dentro da inteligência artificial, né, que é a representação e a imitação de aspectos humanos dentro da inteligência artificial. Isso cada vez mais vai aumentando, porque todo dia, quanto mais a gente usa a inteligência artificial, mais ela aprende com a gente, então mais ainda ela vai evoluindo e ela vai ficando muito parecida, né? Eu, por exemplo, uso bastante inteligência artificial, né, no meu desktop, por exemplo, e tem muita coisa que eu já não... no meu prompt de comando, ou seja, quando eu dou o comando, eu já não insiro informações que eu, por exemplo, inseri anteriormente. Ele já sabe, já entende que está falando comigo e já, com poucas perguntas, né, poucas palavras ali, ele já entende o que eu quero, ele já começa a me dar algumas informações, porque está desenvolvendo uma aprendizagem comigo e está interagindo bastante, né? Então, eu sempre costumo falar que, assim, a gente não tem que ter medo da inteligência artificial, né?
porque ela não faz nada sozinha, ela depende de um, sempre de um comando, mesmo que você deixe programado, ela precisa ter esse comando, né? E a tendência é ela sempre evoluir. Se você souber usar a inteligência artificial, realmente não tem limite. Tá? Tem as questões também, claro, de segurança, né? Como o Ademilson apontou aqui no começo, ele vai falar um pouquinho sobre isso. Mas, com relação à inteligência artificial, a gente está indo para um caminho bem seguro. Tá? Bom, acho que aqui agora eu vou passar para o Ademilson, que a gente vai entrar na parte de segurança, Ademilson. Ah, só uma coisa importante, tá, pessoal? Todo esse conceito de metaverso, realidade virtual aumentada, é super importante as meta-atividades, tá? Nenhum metaverso, nenhuma realidade virtual, ela não vai ser interessante para as pessoas se as atividades lá dentro forem convincentes e seguras. Então, se você está propondo uma universidade dentro da uma escola ou qualquer coisa relacionada a treinamento, né, dentro do metaverso, é super importante a atividade ter esse apelo colaborativo, porque nada mais é do que uma integração social, né, entre as pessoas. Muitas pessoas, às vezes, têm dificuldade de se relacionar com outras pessoas fisicamente. O metaverso, né, ou a realidade virtual é aumentada, é uma oportunidade muito grande. Então, assim, super importante isso. Nenhum metaverso é legal ou entrega resultados se as meta-atividades lá dentro for também de acordo, tá? É isso aí, Ed. Vou passar para você. Ok, obrigado, Washington. Eu tô aqui. Bom, pessoal, só para complementar um pouquinho aí o que o Washington comentou, né? Então, entendam assim, o mundo metaverso, o mundo da realidade virtual, o mundo da realidade aumentada, ele é nada mais do que o nosso mundo criado no mundo virtual, tá? Então, o que eu posso criar dentro de um mundo metaverso? Qualquer coisa. Né? Qualquer coisa que você queira transformar a realidade virtual numa realidade, real numa realidade virtual. Então, por exemplo, essa reunião que nós estamos tendo aqui, poderíamos estar cada um na sua casa, tá? E a gente estar cada pessoa que está aqui com seu avatar, que pode ser uma pessoa que representa exatamente vocês, tá? O nível de perfeição do avatar é você que decide, né? O meu avatar ali é muito mais bonito. Né? Por quê? Porque eu quis ele daquela forma, tá? Eu posso fazer o avatar do jeito que eu quiser. Então, cada um aqui tem o seu avatar. E esse avatar é seu, né? É o direito de imagem, ninguém pode utilizar, tá? Então, cada pessoa aqui pode ter o seu avatar, tá na sua casa, no ar-condicionado, fresquinho, tá? E nós estamos, cada um dos nossos avatares, sentado nessas cadeiras. E o meu avatar estaria aqui fazendo a apresentação para vocês, tá? Então, desde uma simples apresentação como essa, ela pode se tornar um ambiente metaverso, né, com seus devidos avatares, tá? Ou eu poderia ter um ambiente metaverso, que é uma escola, que é um hospital, que é uma simulação de uma cirurgia, né, que é um ambiente onde eu vou treinar os meus funcionários dentro da metodologia do hospital, tá? E as pessoas podem se conectar de qualquer lugar, ou através do óculos, que aí eu vou me sentir realmente, eu vou estar vendo tudo isso daqui, eu desenho tudo isso no mundo virtual, então quando eu colocar o óculos eu vou estar vendo exatamente esse cenário, tá? Ou através, como o Washington falou, do meu celular e do meu notebook, tá? Então essas tecnologias, pessoal, elas estão evoluindo muito rápido, né? Um óculos virtual, né, de qualidade, antigamente já era inviável comprar. Hoje a gente está falando de quê? $100 um óculos, né, Washington? $100 você tem um óculos de excelente qualidade, tá? E a gente sabe, né, não sei se vocês viram aí o óculos que foi lançado pela Apple, que é fantástico, né? Você basicamente cria o mundo na tua frente do jeito que você quer. Então, é uma tecnologia que ela vai evoluir muito rápido. E por que que ela demora, pessoal? Por que que existe esse passo a passo? Primeiro, porque ela consome recurso. Então, é igual o celular. Lá, quando lançaram o celular, era tudo caro, ninguém tinha. Hoje, todo mundo tem, tá? E no caso do metaverso, a gente tem duas questões. Primeiro, a tecnologia que vai evoluir, conforme ela evolui, o custo fica mais reduzido, tá? E o segundo ponto são as grandes companhias que não querem que o metaverso entre em operação. Por quê? Pega a Meta, pega a Microsoft. Toda vez que você entra num navegador, você entra lá num Explorer da vida e faz uma pesquisa. De quem que é aquele aplicativo?
da Microsoft. Então ela sabe exatamente o que você está pesquisando, né? Quem é teu usuário, o que você está fazendo, o que você gosta. Quando a gente migrar para essa Web3, que é a web onde a gente está envolvendo o mundo metaverso, eles não têm mais essa informação. Tá? Então, por que que o Bill Gates, do dia para a noite, né, se você olhar no YouTube, milhares de vídeos do Bill Gates dizendo que o metaverso é a revolução do mercado. Do dia para a noite, ele largou o metaverso e foi falar de inteligência artificial. Por isso. Tá? Então, é um mundo sem volta, a gente sabe disso. Né? As empresas hoje estão evoluindo para esse mundo. Né? Você já tem, por exemplo, nos Estados Unidos, a Nike vendendo produtos no metaverso. O último tênis da Nike que foi vendido no metaverso para um avatar, tá? Foi $10,000. Um tênis virtual. Né? Venderam um iate virtual para um sheik lá das Arábias por $60 milhões. Ele comprou o iate para quem? Para ele? Não, para o avatar dele poder passear de iate. Tá? Então, é um mundo meio maluco, né? É uma coisa que vai transformar muito a humanidade. Tem terrenos sendo vendidos no mundo metaverso por $60 milhões. Por quê? Ed, mas como é que é isso, né? O cara vai comprar um terreno que não existe? É isso mesmo, ele tem até escritura. E por que que vende muito, pessoal? Por que aquele terreno custa aquele preço? Porque naquele lugar onde está aquele terreno, tem atividades que milhares de pessoas se conectam com seus avatares para ir naquela atividade. É igual aqui no mundo real, né? Se você comprar um terreno num lugar que não tem nada, ele é baratinho. Se eu comprar um terreno num lugar que tem movimento, ele é caro. Tá? Então, esse é o mundo metaverso que a gente vai começar a enxergar daqui para frente. Na área de medicina, hoje, se você faz um exame, nos Estados Unidos, por exemplo, fiz um exame, eu estou com câncer, por exemplo. O médico fala assim, você quer que eu consulte no Watson qual é o melhor tratamento para o seu tipo de câncer? O que que ele faz? Ele pesquisa no mundo inteiro quem teve aquele tipo de câncer, qual foi o tipo de tratamento, qual foi o resultado que deu. E ele gera um relatório para o médico, fala, para este caso, o melhor tratamento é esse. Cabe ao médico fazer ou não. Mas ele fez uma inteligência artificial. Tá? Então, é isso que vai começar a acontecer no mundo. E tudo isso que a gente está mostrando aqui para vocês, vocês vão poder experimentar lá no nosso stand, né? Está relacionado com o quê? Com a questão do desafio da segurança da informação. Tá? Nós temos lá no nosso stand o Marlon, que é o nosso especialista em segurança da informação, e ele está toda hora com o celular dele ali, 5 minutos que eu fiquei sentado do lado dele, ele me mostrou aqui umas 5 ou 6 empresas que acabaram de ter as suas bases de dados roubadas. Tá? Empresas enormes, não é empresinha não. Tá? Então, a preocupação da segurança da informação, pessoal, ela existe no mundo real. Né? Todo mundo aqui que tem empresa, né, principalmente na área de saúde, que tem dados de saúde de paciente, é um item de preocupação. Agora nós vamos estender isso para o metaverso. Né? As pessoas vão começar a fazer transações no metaverso. Eu vou ter um terreno, eu vou comprar um produto, eu vou fazer um show, eu vou fazer um evento, eu vou captar dados de pessoas. Tá? Então, a gente começa a ter dados de pessoas no mundo virtual, né? No mundo de tecnologia. E a gente precisa garantir a proteção desses dados. Então, a primeira coisa que a gente enxerga no mundo real, que se vai replicar no mundo metaverso, é o roubo de identidade. O que é roubo de identidade? É descobrir a identificação de uma pessoa e ter acesso a um determinado sistema. Né? É assim que as pessoas roubam dados. Só que no mundo real, eu identifico através do quê? De um usuário e senha. Né? Agora, imagina no mundo metaverso, que você vai estar lá no mundo metaverso, a gente estaria nessa reunião aqui no mundo metaverso, tá? E uma pessoa roubou a minha identidade, chegou antes de mim aqui, começou a falar, e vocês acham que sou eu, mas não sou eu, é uma outra pessoa. Tá? Então, toda essa tecnologia de segurança da informação, pessoal, voltado a esse mundo metaverso, ela vai ter ainda uma evolução tremenda. Estão se criando diversas metodologias para que a gente tenha essa segurança nesse mundo digital. Tá? Golpes de engenharia social e problema para criança e adolescente. Como é que eu faço, né? Por exemplo, eu vou dar um case que a gente desenvolveu aqui no Brasil, que é o metaverso do Amaury Júnior. Os mais novos aqui não sabem nem quem é o Amaury Júnior. Né? Mas o Amaury Júnior é um grande apresentador, mais ou menos aí, vamos comparar
não sei se dá para comparar ou não, mas só para fazer uma comparação com o Silvio Santos, né? É um grande apresentador, tá? E ele resolveu, o que acontece com ele? Ele tem 72 anos de idade. Ou seja, ele sabe que daqui a pouco ele não vai conseguir mais ser um grande apresentador. Vai se aposentar. Mas ele não quer se aposentar e tudo que ele fez morrer junto com ele. Ele quer que tudo isso continue. Então, o que ele fez? Ele criou o avatar dele, que se chama AJ. Tá? E ele quer que o AJ dê seguimento no que ele vem fazendo. Então, o que ele fez? Ele desenvolveu o metaverso do AJ. O que é o metaverso do AJ? É uma praça, tá? Vocês podem entrar lá, www.almaurijunior, né? almaurijr.com.br, vocês vão chegar nesse metaverso, é livre, tá? Ele criou uma praça. Nesta praça, ela pode ser aonde vocês quiserem. Se eu quiser o meu metaverso de frente para o Monte Fuji, eu posso fazer, tá? Ele fez uma praça toda colorida, lá do jeito que ele achou bacana. É uma praça, como se fosse uma praça de verdade. Nessa praça tem o quê? Tem um teatro. Para que ele fez um teatro? Porque o metaverso dele vai entrevistar os artistas. Por exemplo, a Sabrina Sato, que tem o metaverso dela, né? Então, ele vai continuar, mesmo ele não estando mais aqui, com as atividades dele no mundo metaverso. Naquele teatro, as pessoas podem ir lá, tem lá a cadeirinha para ele sentar, a poltrona, né? Tem lá o palco, onde o Maury Júnior vai estar lá, junto com o convidado. Ele pode convidar qualquer pessoa do mundo, sem que a pessoa venha até a televisão. Essa é a diferença. Ele pode entrevistar o Bill Gates, e o Bill Gates vai pegar o avião e vir para cá? Não, o Bill Gates está na casa dele, né? E ele entrevista o Bill Gates. E nesse teatro, as pessoas entram, sentam, e vai assistir aquela entrevista. Pode ser pago, pode não ser pago, aí é uma decisão dele. Ele pode monetizar isso, ele pode ganhar dinheiro com isso, e claro que ele vai querer cobrar alguns shows, tá? Do outro lado da praça, o que tem? Um cassino. Ed, mas cassino aqui no Brasil? Não estou no Brasil, estou no metaverso. Onde é o metaverso? Sei lá. É um mundo virtual. Então tem um cassino, você pode ir lá no cassino e jogar, como se fosse num cassino em Las Vegas, tá? Hoje não está assim ainda, mas futuramente o que ele quer? Que você coloque teu cartão de crédito, que você coloque uma conta de criptomoeda e você vai jogar no cassino valendo dinheiro. Ah, mas a legislação brasileira não permite. Não estou no Brasil, tá? Do outro lado, o que ele tem? Um shopping. O que ele vai fazer nesse shopping? Vai vender produtos. Ele já fez parceria com algumas empresas, como a Bulova. Ele vai vender lá produtos da Bulova, tá? Para quem que ele vai vender o produto? Para mim? Pode ser. Ou para o meu metaverso. Eu posso comprar um relógio da Bulova e colocar no meu metaverso, não é para mim. Ou eu posso comprar para mim, e a Bulova entrega o relógio na minha casa. Tá? Então, tudo isso, pessoal, são criações que a gente pode imaginar para cada área de negócio nossa e construir esse mundo do jeito que for melhor para o seu negócio. Ele tem também uma área de música. Vocês vão entrar lá, vocês vão ver que tem lá um galpão de música, onde você tem um bar, tá? E naquele bar você tem inteligência artificial. Você pode conversar com o barman e perguntar para o barman como é que faz uma caipirinha de mandioca, sei lá. Ele vai te explicar. Ele está usando o que ali? A inteligência artificial. Tá bom? Então, todas essas informações, pessoal, a gente tem que se preocupar com a segurança. Será que é uma criança que está acessando? A criança pode ir no cassino e jogar? Não. Como é que eu identifico que é uma criança, né? Eu tenho situações nesse mundo virtual que é para o bem e para o mal. A inteligência artificial, se ela for usada para o bem, é excelente. Mas eu posso usar a inteligência artificial para simular a voz de uma pessoa. E aí eu simulo o quê? Um sequestro. A pessoa fala exatamente com a tua voz, conhece toda a tua vida, e vai ligar para a tua casa, para o teu marido, né? E vai falar assim, eu fui sequestrada. E ele vai interpretar a tua voz, vai perguntar algumas coisas, você sabe, você vai pagar o resgate. E o que que era? Nada. Tá? Então, tudo isso, pessoal, é uma grande preocupação dentro do metaverso. Outra questão é a questão de blockchain, né? Não sei nem se vocês já ouviram falar, se alguém aqui já trabalhou com blockchain, mas o blockchain é uma tecnologia que foi criada para garantir a segurança. Então, por exemplo, quando eu compro um terreno lá no mundo metaverso, você me paga 60 milhões de dólares para um terreno que não existe. Mas as pessoas pagam, tá? Você vai ter o quê? Uma escritura.
Essa escritura é um pedaço de papel que você recebe igual hoje, vai no cartório, registra e coloca na bolsa? Não. Essa escritura está registrada no blockchain. Tá? E de forma alguma, essa informação é violada. Só que toda informação, ela tem uma senha, ela tem um usuário, ela tem... Se você tem, por exemplo, uma wallet para armazenar Bitcoin, você tem lá 12 letras que você precisa digitar naquela sequência para poder ter acesso ao teu Bitcoin. Mas se você perder essas 12 letras, qualquer pessoa que pegar vai acessar e vai roubar teu Bitcoin. Não tem mais guarda, né, na porta do banco. Tá? É aquele papelzinho que você guarda na gaveta, a faxineira um dia abre a gaveta, pega aquele papel... Opa, isso aqui deve ser uma senha de Bitcoin. Deixa eu tentar. Ela pega todo o teu dinheiro. Tá? Então, a tecnologia, como todo esse processo passa a ser feito em mundo virtual, né, através de tecnologia, a gente também tem que ter a preocupação de não deixar esses dados vazarem. E aí, existem hoje metodologias, como a gente faz no mundo real, né, criptografia de dados, trafegar e-mail criptografado... Principal ponto, capacitar o teu usuário para que ele não caia nos golpes. Né? Qualquer e-mail que chega, o usuário tem que saber identificar que aquilo é um golpe e que se ele clicar naquele e-mail, abre a página do banco. Igualzinho a página do Itaú que você entra, mas não é a página do Itaú. Né? É uma simulação de um hacker que vai capturar a tua senha. Você não vai entrar na página do Itaú, mas ele já capturou a tua senha. Tá? Então, pessoal, como é que a gente trabalha, né, com essa questão da segurança, tanto no mundo virtual quanto no mundo real? Conscientização e capacitação. Né? O teu funcionário, ele tem que saber identificar quando ele recebeu um e-mail, que a gente chama, por exemplo, de phishing. Que é um e-mail que está simulando alguma coisa para você pensar que você está naquela página, não está. E você está colocando as suas informações de senha, de usuário, e a pessoa que está lá do outro lado está só capturando esta informação e vai fazer o acesso. Né? E celular, né, que as pessoas roubam aí o teu, não o teu celular, mas a sua conta de celular, teu celular para de funcionar. Tá? Tudo isso você tem que ter, hoje já existe, né, treinamento, conscientização dos funcionários para que eles não caiam mais nesse tipo de situação. Tá? E aí a gente fala sobre a Lei Geral de Proteção de Dados. Ou seja, proteger o dado não é mais uma opção. É uma obrigação prevista em lei com multas de até 50 milhões de reais por infração. Isso é lei. Isso aí já vale desde setembro de 2020. Tá? Isso já é uma lei. Já tem várias empresas no Brasil que foram... autuadas na Europa, com a GDPR também, várias situações. Então, quando a gente fala da Lei Geral de Proteção de Dados, pessoal, a gente está falando do quê? Da coleta do dado. Ou seja, qualquer cidadão brasileiro, tá, ele tem direitos previstos na lei. E a empresa que coleta o dado, que coleta teu nome, que a gente chama de dado pessoal, nome, endereço, telefone, RG, placa do teu carro, endereço IP, né? Isso é dado pessoal, tá? E a empresa que coleta o dado sensível, que é um caso de uma clínica, um hospital, que tem os dados de saúde do paciente, né? Ela é obrigada a seguir o que está previsto na lei. Tá? Então, o que está previsto dentro da LGPD? É com quem você compartilha o dado. A gente nunca se preocupou com isso. Né? Eu crio uma empresa, coleto os dados do funcionário, pego esses dados e mando para uma empresa de contabilidade fazer a contabilidade externa. E aí? A responsabilidade do dado, pessoal, é de quem coletou. Então, se um hospital coletou o dado do paciente, tá, e você compartilhou esse dado com qualquer outra empresa para fazer qualquer atividade, a responsabilidade é sua. Eu até brinco, é igual você emprestar o teu carro para uma pessoa, a pessoa atropelou alguém, matou, e aí você descobriu que ela não era habilitada. E aí? Já era. Tá? Então, a LGPD, você tem que se preocupar com quem você compartilha dado. Isso vai acontecer no metaverso? Vai acontecer como acontece no mundo real. Tá? Eu preciso saber se o meu fornecedor é um fornecedor compliance com a LGPD. E aí vem o nosso direito. Todo mundo aqui tem o mesmo direito perante a lei. Tá? Nós temos 9 direitos perante a lei. A gente ainda não sabe.
Se a gente souber, a gente estaria ganhando umas graninhas já por aí, né? Já estaria atrapalhando a vida de muita gente, tá? Então, eu vou dar um exemplo de um direito que nós temos, e isso independe se o dado está no metaverso, se o dado está numa empresa real, tá? Que é saber quais dados meu a empresa tem. Eu posso ligar hoje na Santa Casa, tá? Santa Casa, inclusive, é um cliente nosso na área de LGPD, tá? Eu posso ligar na Santa Casa e falar assim: Santa Casa, quais dados meus você tem? Aí a Santa Casa tem 15 dias para dizer: olha, eu tenho teu nome, teu endereço, teu telefone, esses dados de saúde. Aí ela manda isso para mim. Eu falo: não é isso que eu quero. Eu quero saber qual dado você tem, referente à minha pessoa, em cada processo de negócio da Santa Casa, e qual é a base legal da lei que você usa para coletar meu dado. Aí a Santa Casa fala assim: vixe, não tem como, né? A maioria das empresas vai falar isso, tá? Mas se você não tiver a resposta, você pode notificar essa empresa na NPD, que é a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, ou até mesmo entrar com um processo judicial, dizendo que ela está sonegando a informação, tá? Então, esses são os direitos do titular, né? E a finalidade da coleta do dado, tá? Um exemplo para vocês entenderem. Processo de admissão. Lá, o Departamento de RH, processo de admissão. Quais dados são coletados lá? Eu pego a ficha de admissão do funcionário, tem 500 dados. O que que pode coletar? Só aquilo que o Ministério do Trabalho obriga, tá? E este processo tem que ter uma base legal prevista na lei. Neste caso, cumprimento de obrigação legal. Para eu contratar um funcionário, eu preciso coletar estas informações, tá? E para finalizar, a questão da proteção do dado. Então, pessoal, eu estava até conversando aqui com o Marlon, que é o nosso especialista em segurança. O que que as empresas fazem, muitas delas? Estão sempre cercando, né? Fazendo um muro enorme em volta da área de dados da empresa, tá? E sabe onde está o bandido? Do lado de dentro do muro, né? Às vezes é um funcionário mal intencionado, um gestor dos seus dados mal intencionado e está roubando dados da empresa. Esse dado hoje vale mais que petróleo, né? Então, o que que a gente fala? Garantir a proteção do dado é garantir que, se todo o meu sistema de defesa falhar, esse dado que foi roubado não serve para nada. Aí o hacker vai fazer o que com essa informação? Ou seja, criptografia e anonimização de todos os dados que você tem na empresa, seja no metaverso ou não. Aqui, pessoal, é um case que a gente realizou aqui em Minas, tá? Por isso a gente colocou, que é da Anglo Gold. Não sei se vocês conhecem, mas é uma empresa de mineradora de ouro, né? Eu sempre tentei que eles pagassem a gente com uma barrinha, mas não teve jeito, né? Então, o que que é esse case? Olha o problema que o cliente tinha. O investidor, para colocar dinheiro na empresa, ele precisava conhecer o processo de exploração do ouro. Então, eles tinham que fazer um treinamento super complexo para poder descer a 800 metros lá de profundidade para conhecer o processo de exploração de ouro. Isso passava por um treinamento super complexo, era um risco enorme, perdia-se um dia para fazer essa visita, tá? E o cara saía todo assustado, né? Eu até gostei, mas não vou comprar isso não, não vou investir aqui não, tá? O que que nós fizemos? Nós usamos a realidade virtual, a realidade aumentada, e o investidor hoje senta numa sala com ar-condicionado, com esquinha do lado, coloca o óculos virtual e ele consegue visualizar todo o processo de exploração, conhecer todo o processo sem sair do lugar, com risco zero e de uma forma muito mais rápida. Ah, mas ele não quer vir aqui em Minas para ver isso. Pode ver da casa dele. Coloca o óculos e faz a visita virtual a esta empresa. Esse case está lá no nosso stand, se vocês quiserem ir lá e colocar o óculos virtual, tá? Vocês vão poder descer nessa mina, vai dar medo, vocês vão... nossa, esse elevador apertado, mas é a realidade, como você desce numa mina de exploração de ouro em tempo real, tá bom? Bom, pessoal, essa era a nossa ideia hoje, né? Dar essa visão para vocês. A gente gostaria que vocês fizessem perguntas, caso tenham alguma pergunta. Não importa se é da área de saúde, se é da área de educação, tá? Relacionado aos temas aqui que nós apresentamos. E caso queiram também conversar pessoalmente, nosso stand é o da Cleveres, tá? Logo aqui na saída, a gente está à disposição de vocês. Pois não.
no caso para a educação, a sua empresa já tem, por exemplo, pacotes de conteúdo programado, programático de disciplinas para cursos diversos? O que, que acontece, pessoal? Toda essa criação do metaverso, né? Imagina que eu queira criar um curso, né? Uma matéria, vamos pegar, por exemplo, geografia, né? Não é simplesmente eu que conheço de tecnologia, que sei fazer isso aqui, que vou conseguir desenvolver. Por quê? Primeiro, eu preciso saber qual é a determinação do MEC, qual é a grade do MEC. Segundo ponto, qual é o conteúdo que eu quero colocar dentro deste metaverso? Então, criar uma solução de educação envolve ter um professor especializado naquele assunto, que conheça todos os processos e que vai me orientar do que eu tenho que criar. Nós não temos hoje, no mundo metaverso, especificamente para uma determinada matéria, mas nós já conversamos com diversas universidades, diversas escolas, inclusive lá em São Paulo, tá? Porque o que a gente precisa para criar um projeto desse? Uma escola e uma universidade que aposte, que queira ter o diferencial. Não, eu vou, a partir de agora, acabar com esse negócio de livro. Na minha sala de aula agora vai ser tudo em mundo imersivo. O aluno talvez não precisa nem ir até a escola. Eu posso ter alunos até de outros estados nessa universidade, tá? Mas existe um processo de criação que nós precisamos implementar. E esse processo a gente depende de uma empresa que queira criar esse mundo e queira investir e ser o pioneiro. A gente, inclusive, conversou muito com a cultura inglesa. E eles é um dos cases aí que estão avaliando. Imagina uma pessoa fazendo um curso de inglês e podendo conversar com pessoas do mundo inteiro, de diversos sotaques de inglês, né? Visitar, inclusive, eu entro no meu óculos virtual e vou à Disney e converso com as pessoas lá na Disney. Claro que a Disney no mundo virtual, tá? Então, não é simplesmente criar, tá? Tem toda uma tecnologia. Se eu vou criar alguma coisa para medicina, eu preciso ter um médico especialista naquela área que tem que dizer para mim o que eu tenho que fazer. Eu não posso fazer uma cirurgia errada. Eu posso simular uma cirurgia num avatar e analisar o resultado, mudar o procedimento, fazer de novo, ver o resultado, e aquele que der o melhor resultado é aplicar no ser humano. Possível? Sim. Está pronto? Não. Tudo muito novo ainda, tá? Por isso. Você está dizendo que não existe ainda no Brasil nenhum tipo de instituição que fez isso. Mas já existe isso no exterior? Alguma universidade já fez isso na Inglaterra ou na Europa? Vou pedir para o Washington falar, pessoal, que até o case que ele mostrou aqui é de uma universidade fora do Brasil, tá? Sim, já existe uma... Na verdade, é um experimento, né? Ela fica na Flórida. Tá? Agora fugiu o nome aqui, mas... É a Flórida Medicina. É um conjunto novo que fica num parque de desenvolvimento de tecnologia. E eles já têm um laboratório totalmente voltado para a realidade virtual com aplicação na medicina. Né? E teve uma palestra anteriormente falando sobre telemedicina, né? E justamente eles estão aplicando a telemedicina dentro da realidade virtual agora, né? Então, tem todo o processo de acompanhamento, de consulta, através do óculos, né? E hoje também é possível, se você tiver, por exemplo, nesse caso desse estudo que eles estão terminando lá agora, existe câmeras 360, que são câmeras de captação de imagem 360 graus, que faz a transmissão ao vivo. Então, eles conseguem também, né, a pessoa de qualquer lugar do mundo, acompanhar um procedimento médico, né, numa sala de cirurgia ou coisa do gênero, sobre aquele tema, né, sobre aquele assunto. Então, assim, eu acredito que, como existem pedaços, são blocos, né, de treinamento para essa área de medicina, por exemplo, então, assim, algumas empresas estão fazendo um teste de uma maneira, outras estão usando em outra área, outras mais simples, algumas com aplicação com inteligência artificial. E aí, é como o Ed falou anteriormente, né? Aí você vai pegando esses resultados e vai vendo o que realmente fica de acordo com a legislação, com toda essa parte também. Tá? É que lá é um pouco assim, lá é mais evoluído, até a gente tava falando de educação, o americano por si só, muito antes da realidade virtual, né? da internet, os filhos já estudavam em casa, né?
eles já têm a cultura dos filhos de estudar em casa, de não ir para a escola, né, fisicamente falando. Então, hoje, com o metaverso, com o óculos de realidade virtual, com a realidade aumentada, isso melhorou muito o desenvolvimento, né, dos alunos americanos, principalmente, com relação à educação. Tá? Então, na medicina é a mesma coisa. Então, eles estão, o que eles estão fazendo? Eles estão inserindo, né, esses pontos, esses módulos, e fazendo teste e ver qual que tem o melhor resultado e também que vai a favor da lei, da legislação e tudo mais. Tá? Aqui no Brasil ainda está, como o Ademilson comentou também, a questão da acessibilidade do óculos, né, por exemplo, hoje já é um pouco mais em conta para você adquirir, né, mas há 2-3 anos atrás, por exemplo, era um absurdo, não dava para simplesmente... A gente viu alguns exemplos aqui. Hoje você consegue usar óculos que você insere um celular dentro, né? Que é o cardboard, que a gente chama, que é o óculos mais simples do mundo. Esse é o mais simples. Então, esse acesso é mais tranquilo aqui no Brasil. Mas se você quer ter mais qualidade, né, e mais imersão, esses óculos onde você tem joystick, né, para controlar as ações, para ter uma interatividade melhor dentro do metaverso, já está começando a ficar mais acessível aqui no Brasil. Mas agora, né? Está demorando um pouquinho mais. Lá já tem um tempinho. Tá? Espero ter respondido a pergunta. Opa. Até tem uma coisa interessante, pessoal. Você que já venceu aqui nosso horário, mais rapidinho. Nos Estados Unidos, existe uma roupa que você coloca, tá? E tudo que você faz, o seu avatar faz igual, né? Então, inclusive, nós estamos montando, ainda não está pronto, um projeto sobre dança. Aula de dança no metaverso. Tá? A gente, inclusive, vai fazer esse projeto no espaço do Amaury Júnior, nessa praça do Amaury Júnior. Vamos fazer um show de dança. O que vai ser esse show de dança? Uma professora de dança vai estar ensinando todos os avatares que vão estar ali, o público que vai estar ali na praça, tá? A dançar uma coreografia sobre um estilo qualquer. Tá? Então, são 5 ou 6 blocos, não me lembro, tá? Para que você aprenda a dançar uma coreografia. E cada pessoa na sua casa, ou olhando para o celular, ou olhando no computador, ou com óculos virtual, vai estar aprendendo a dançar. No final desta aula, ela vai convidar algumas pessoas do público que está ali para subir ao palco e vai fazer um show de dança de uma outra música, só que do mesmo ritmo, né? Para mostrar para as pessoas que isso é possível. Né? O Justin Bieber fez um show no metaverso que foi o maior público do mundo. Tinha milhões de pessoas conectadas. Tá? Então, é uma tecnologia nova, é uma tecnologia que nós mesmos que estamos envolvidos estamos aprendendo todo dia tem coisa nova saindo neste mercado. Tá? Mas a gente não tem dúvida que é o futuro. Tá? Esse negócio de internet, que a gente entra lá no navegador e sai navegando, isso morreu, pessoal. Só não morreu ainda porque o Bill Gates e o da Meta, como é que ele chama? O Mark, né? Ele não quer. Porque eles vão perder acesso a todas as informações referente à nossa pessoa. Tá bom? O Ed. Assim, colocar aqui uma pessoa que eu adoro gente. Para mim, pessoas sou apaixonado. Eu gosto de ficar parado olhando pessoas, interagindo e caminhando ou conversando e interagir com essas pessoas. O que que leva ou qual que é o conceito dessa relação social? Porque o que que leva a pessoa a querer gerar um valor de entrar lá e não ter a relação humana aqui que está acontecendo pela troca por aquele avatar? E na mesma pergunta da questão do valor... Como que eu posso pensar num consultório médico, entrando dentro do metaverso, o que que levaria a pessoa a ir àquele consultório no metaverso? O que que eu poderia, enquanto médico, ofertar para ele dentro desse metaverso que pudesse gerar valor ou mudar essa interação que vai existir entre médico e paciente? Bom, eu vou responder, depois eu peço para o Washington também complementar, né? Mas respondendo, por exemplo, a questão do médico, pessoal. Eu quero ir num médico que está lá em Miami. Aquele cara, eu confio nele. Eu fui lá, esse cara está fazendo tratamento, eu moro aqui em São Paulo e cada 6 meses eu preciso ir a Miami para fazer uma consulta com ele. Ele tem que fazer um exame. Eu poderia fazer pelo metaverso, não precisaria gastar dinheiro nem tempo para ir até lá. Né? Então, o primeiro ponto é a questão da facilidade do deslocamento. Tá? Agora, juntar pessoas. Juntar pessoas, vamos dar um exemplo aqui do Timão, que ontem fez 4-0. Né?
Eu quero ir ao estádio, assistir o jogo do Palmeiras, por exemplo, mas não tem ingresso. Tá? Eu posso hoje na minha casa, hoje isso já existe, na minha casa sentar, colocar o óculos virtual e me sentir lá dentro do estádio, junto com aquele público todo que está assistindo ao jogo. Tá? A outra questão é quando você quer juntar, para discutir um determinado tema, pessoas de diversos continentes. Eu estou fazendo um trabalho aqui, um mestrado, alguma coisa na área de medicina, e eu quero envolver pessoas de universidades, Harvard, universidades de outras, outros continentes, numa reunião todo mundo junto aqui, fazer um bate-bola. Tá? Claro que o metaverso não vai substituir o chopinho gelado, não tem jeito, né? Mas ele vai substituir muitas coisas que vão facilitar a integração, a facilitar, por exemplo, se eu quiser contratar hoje o Bill Gates para fazer uma palestra aqui, no meu lugar, subir aqui nesse palco, quanto custa? Né? Para trazer o Bill Gates para cá, com segurança, com hotel e tudo. Inviável. Agora, será que trazer o metaverso, o avatar do Bill Gates aqui, e o Bill Gates lá na casa dele falar sobre o tema como se ele estivesse aqui, será que não seria viável? Então, esse é o mundo. Esse mundo vai conviver. A gente não vai acabar com a integração entre as pessoas. A gente vai facilitar essa integração para determinados temas. Tá? Quer complementar, Washington, alguma coisa? Bom, tecnicamente, é isso que o Ed falou. A parte de socialização, né? Envolve toda essa questão de não poder participar, né, fisicamente de um evento, você participar virtualmente. Como eu falei anteriormente, hoje com as câmeras 360 graus você consegue fazer transmissões ao vivo dentro do óculos. Então, por exemplo, aqui mesmo, num evento como esse, de repente, poxa, eu não posso participar fisicamente, mas eu posso participar virtualmente, aí existe um plano para isso, alguma coisa. Mas aqui no centro, por exemplo, posso ter uma câmera 360, e como eu fiz uma inscrição, paguei para participar desse evento, eu acompanho, né, esse evento virtualmente através do óculos. Então, até mesmo aqui onde tem as palestras, pode ter uma câmera 360 e eu acompanhar também as palestras, né, onde eu estiver utilizando o óculos. A diferença é a imersão. Você pode assistir na tela do computador, transmitindo ali com o YouTube, mas quando você coloca o óculos, né, com o fone, é muito mais imersivo, muito mais real. Então, a sensação é muito melhor. Ah, então, a gente... ele estava citando um caso aqui. A gente fez um evento em 2017, 2018. Teve uma feira virtual também, uma exposição virtual, onde a gente fez totalmente no metaverso. A gente não fez fisicamente. Foi uma ideia bem legal, foi bem bacana. Isso foi em Orlando também. Eu estou falando em Orlando porque a Metabots fica sediada lá. Ela, ela tem um escritório aqui no Brasil, mas a matriz é lá. E aí... a gente fez todo o evento virtual também. Então, o pessoal participou da feira, mas virtual. E um outro evento também que ocorreu lá foi no Orlando City. Foi quando o Kaká foi jogar. E aí teve muita gente que não conseguiu assistir o jogo. Então, teve venda de ingressos virtuais com várias câmeras espalhadas no estádio, onde o pessoal recebeu o cardboard em casa, o óculos impresso, né, em papel, papelão. Eles mesmos montaram e assistiram o primeiro jogo. Né? Então, assim... proporciona muita coisa. E é claro que tem algumas pessoas que socialmente, às vezes, não tem tanta facilidade de se enturmar também. E aí, dentro do metaverso, usando um óculos ou qualquer coisa do gênero, essas pessoas conseguem se soltar, conseguem se expressar melhor. Isso a gente já... um exemplo disso é o próprio aplicativo de conversa. Né? Às vezes, a pessoa consegue se expressar melhor, né, virtualmente do que fisicamente. Então, tem essa questão também aí. Acho que é isso. E se a gente pensar assim, não só na Santa Casa, mas uma empresa nossa aqui, um escritório de arquitetura, ou uma empresa na cidade que queira entrar nesse metaverso, como vocês consideram o primeiro caminho? É só ir lá e contratar a Cleveres que o problema está resolvido, mesmo pesando a questão financeira que a gente imagina que possa atrapalhar um pouco, mas qual que seria um caminho para a gente seguir para fazer essa experiência e ter um começo aí? Essa questão é bem interessante, né, pessoal? Às vezes o cliente, né, a pessoa chega para a gente e fala assim, dá para fazer? Eu sempre falo a pergunta errada, é quanto custa? O que dá, dá, tá? Dá para fazer qualquer coisa, tá bom? Então, quando você quer criar um projeto para metaverso, seja ela na área de arquitetura, pois a área de arquitetura é uma área que está muito avançada, né? Eu consigo chegar num prédio que não existe
desenhar o prédio aqui no chão, riscar, aqui é a churrasqueira, aqui é a cozinha, com os tamanhos reais, e quando eu entro aqui, eu vejo o apartamento pronto. Né? Ah, mas o meu apartamento é no 20º andar. Eu vejo o que eu vou estar vendo do 20º andar. Né? Eu consigo chegar na churrasqueira e sentir o cheiro de churrasco. Eu consigo ir no jardim e sentir o cheiro da flor. Lá em Orlando mesmo, não sei quem já foi lá no negócio da Asa Delta, que ela dá um rasante lá na laranjeira e você sente o cheiro da laranja. Tá? Então, criar uma solução para metaverso tem que ser muito bem pensada, para você não criar algo que não atrai ninguém. Né? Isso envolve um projeto, que eu vou dizer, de arquitetura. Vamos dizer que eu quero criar a Santa Casa, o espaço metaverso Santa Casa. Eu quero construir a Santa Casa no mundo metaverso, onde as pessoas vão poder entrar, fazer consultas, ou simplesmente visitar para conhecer. Então, como que vai ser a Santa Casa? Você quer a imagem fiel ou você quer a Santa Casa diferente de um jeito que você vai criar, por exemplo, aqui na cidade da Saúde do Saber? Eu poderia ter a cidade do Saúde do Saber pronto e vocês poderiam entrar e visitar tudo isso aqui pronto no mundo metaverso e até usar. Tá? Então, o primeiro ponto é identificar o que você quer fazer. O segundo ponto é não queira fazer tudo de uma vez, assim como você não constrói isso aqui de uma única vez. É igual. Tá? A gente constrói o mundo. Tem um trabalho de arquitetura, que é o desenho. Tem um trabalho das interações, com quem eu vou falar, o que eu falo, o que eu posso fazer. Tá? E tem o trabalho de programação, que é o desenvolvimento de tudo isso. Tá? Então, quando você quer contratar um projeto de metaverso, vocês conversem com a gente. Tá? Nós vamos sentar com vocês, entender a ideia de vocês, às vezes pedir para vocês colocarem o pé no chão, porque às vezes o pessoal chega, né? Não, eu quero, né? Põe o pé no chão, vamos por etapas, e o grande lance do mercado, deste metaverso que você está criando é como é que você atrai o público. Né? O espaço do Amaury Júnior, hoje, se você for comprar um terreno lá na praça do Amaury Júnior, eu não sei quanto custa, mas custa X. Tá? Daqui a um tempo, aquele cassino vai estar bombando, aquele teatro vai estar bombando, aquele shopping vai estar bombando de gente, e aí vai comprar o terreno lá porque você quer fazer uma lojinha lá. Vai pagar uma fortuna no terreno. Então, é um investimento. Então, ele criou aquilo do nada? Não, foi planejado. O que nós vamos fazer, como nós vamos fazer e o que nós queremos dentro deste espaço que está sendo criado. Mas eu posso criar o que vocês quiserem. Quero fazer a Santa Casa de frente para o Monte Fuji. Tá? É ilimitado, não tem espaço. Tá? Mas aquele espaço é seu. Alguém pode ir lá no teu metaverso e construir uma clínica? Não, aquele espaço é da Santa Casa. Tem que comprar o terreno lá para você abrir a clínica lá. Entendeu? Então é assim que o processo funciona. Tá? Como qualquer projeto. Você vai construir um prédio, chama um arquiteto, define o que você quer fazer e ele vai te dar o custo. É exatamente igual no mundo metaverso. Tá bom? Excelente. Muito obrigado pela oportunidade. Gostaríamos de agradecer imensamente a participação de vocês. A Clevis é um parceiro Santa Casa, muito querido, está presente no nosso dia a dia já. E gostaria também de agradecer vocês pela participação, por estar aqui nos ajudando a compreender e ter essa experiência sobre o metaverso.